Vamos lá, vamos saber o que aconteceu nessa mecânica aqui de Uberlândia, gente. Notícia que acaba de chegar, né? Uma mecânica que foi furtada aqui na nossa cidade e, segundo as informações, diversos veículos foram levados. Vamos ao vivo aqui com Vinícius Lemos. Prioridade é sua, Vinícius. Onde é que foi exatamente, como tudo aconteceu? Que prejuízo, Vinícius! Bom dia a todos. Prejuízo que ainda está sendo contabilizado, viu, Miro? Porque foram dois carros levados, fora os produtos aqui da mecânica que também foram furtados. Bom, os ladrões entraram duas vezes aqui. O pessoal é cara de pau. Primeiro, eles arrebentaram uma das correntes aqui, dos cadeados, para levar o primeiro veículo. Depois, uma hora mais ou menos depois, eles voltaram para levar o segundo veículo. E nesse, em algum desses momentos, eles levaram dois veículos que estavam estacionados bem aqui. Eles chegaram no local, entraram no escritório, que está aqui, inclusive, o que eles utilizaram para fazer a entrada, para arrombar aqui o portão, arrombar. Tem aqui o pé de cabra, a ferramenta para usar, que foi usada para cortar o cadeado. E aqui, ó, aqui o pessoal teve tempo para fazer isso, porque eles arrebentaram a porta. Não era uma porta levezinha, porta pesada, metal pesado. Aqui que a gente mostra, olha como ficou aqui, ó, tudo amassado. Coisa pequena não, eles quebraram essa chapa aqui, ó, para conseguir entrar no escritório. Aí sim, eles conseguiram pegar aqui as chaves dos veículos e também produtos que estavam na prateleira. Levaram óleo, bateria, levaram computador, levaram até o DVR que estava fazendo monitoramento aqui, que faz a gravação das câmeras no estabelecimento. E depois foram embora. A gente tem o vídeo mostrando justamente o momento em que eles levam um dos carros, saindo aqui da mecânica, levando os carros. Humberto, assim, para vocês deve ser assim, péssimo. Humberto tá aqui, né, que o neto. Deve ser péssimo, assim, vocês receberem essa notícia de levaram veículos dos seus clientes, deixaram esse prejuízo gigante de produtos para vocês. E como é que fica? Como é que fica agora, contabilizando o prejuízo? É muita indignação, né, que a gente trabalha a vida inteira para conseguir as coisas e chegar um final de semana, dia das mães, a gente descansando, chegar aqui e ver uma destruição desse tamanho. E eles tiveram tempo, bastante tempo, para roubar. Pegaram um carro, depois voltaram, pegaram outro e ninguém vê. É muito estranho, né? Muito estranho. Tá aqui também. É o maior prejuízo que vocês já tiveram aqui, né? Vocês já tiveram outros tipos de furtos, enfim, mas desse jeito foi a pior. Desse jeito foi a primeira vez que aconteceu, nessa magnitude. É triste a sociedade chegar a esse ponto, né? A gente não ter segurança, as coisas chegar a esse ponto. Mas pode ter certeza, a gente vai encontrar os responsáveis por isso. Por isso que aconteceu aqui na loja. A gente já está investigando, já tem gente investigando, a gente já tem algumas informações. A gente vai localizar, Vinícius, cada coisa que foi roubada, e a justiça vai ser feita. Porque a gente acredita ainda na polícia, ainda acredita nessa sociedade. Oi, Meire. Vinícius, conta pra gente, dois veículos foram furtados, veículos de clientes, qual é a marca desses veículos? O que ele tá calculando aí? Já avisou esses clientes que os carros foram levados? Vou falar aqui com o Humberto. Humberto, foram dois veículos, né? Vocês já calcularam esse prejuízo, já avisaram os clientes? Como é que vai ser esse momento, inclusive? Na verdade, não roubou nenhum carro do cliente, né? Roubou o carro da loja. Da loja, então. Que é uma loja de venda de veículos, né? Quer dizer, é um problema mesmo. Problema mesmo, mas é nosso, né? Então roubaram dois veículos, não deu pra contabilizar ainda não, que a gente ainda tá vendo, toda hora que a gente olha, ainda acha algo a mais que eles roubaram. Eles abriram outros carros, roubaram bateria de carros, roubaram som de veículos, que a gente nem contabilizou nada ainda. Nem a polícia não quis fazer ocorrência, porque não sabe ainda de verdade tudo que foi levado. Então não tem como contabilizar nada ainda. Ô Mery, você sabe o que chama a atenção? A gente tá na Taylor Silva, aqui no bairro Tocantins, e aqui é bastante movimentada, é a principal via aqui do bairro. Então, assim, esse pessoal teve tempo e eles estavam sabendo mais ou menos que hora vir aqui, porque aproveitou a madrugada, isso foi no meiozão da madrugada, quando o movimento é menor. E aí eles passaram, ficaram aqui na rua ao lado, a Jaime de Souza, Mamed, para poder fazer esse furto, entrar aqui na mecânica, evitando todo esse movimento aqui da Taylor Silva, que apesar de ser de madrugada, o pessoal sabe que aqui é muito movimentado. Humberto,
vocês, como é que ficaram sabendo? Alguém viu ou alguém avisou vocês? Ou foi logo quando vocês chegaram? Não, passou um vizinho aqui da loja, informou o nosso outro sócio aqui da frente, que mora aqui de frente. E aí ele me ligou e eu vim aqui, na mesma hora. E aí que eu encontrei, do jeito que tava aí. Mas não tem muito o que fazer. Neto, agora, feito essa contabilidade do prejuízo de vocês, como trabalhar para recuperar tudo isso no trabalho, para evitar um prejuízo maior? Ah, com certeza, né? A gente sempre vai lutar, a gente sempre vai acreditar que o amanhã vai ser melhor. Isso aí a gente não muda, independente do tamanho do prejuízo, do que acontece. A gente tem sempre que acreditar que a sociedade pode ser melhor um dia. Que um dia a gente vai poder conseguir deitar e dormir sem o risco de ser roubado, sem o risco de ser lesionado em nada. Mas as coisas vão mudar. Eu acredito que uma hora algo acontece de melhor nesse país nosso. Deixa eu só, para a gente finalizar aqui, mostrar que também, como o Humberto falou, temos outros veículos no local e o pessoal entrou aqui, esses ladrões, eram pelo menos 4 pessoas, viu? Pelo menos 4 pessoas. A gente vê a imagem de 2 fugindo daqui, depois mais um levando um dos veículos e depois a pessoa que estava lá dentro do carro, né, junto com esse outro ladrão. O que ele comentou foi dos outros veículos que estão aqui, que estão passando pela manutenção, enfim, foi levado bateria, som, como o Humberto falou. E isso ainda vai ser contabilizado, isso vai ser colocado no boletim de ocorrência. Agora, imagem tem deles, então isso pode ajudar a descobrir quem são esses ladrões, exatamente como eles se movimentaram por aqui, tentando descobrir, obviamente, a identidade e depois fazer a prisão dessas 4 pessoas, desses 4 ladrões, pelo menos 4 ladrões que entraram aqui. Vamos colocar na tela, então, essas imagens, né, de câmeras de segurança. Se você ligou sua televisão neste momento, saiba que uma revenda de veículos mais oficina do bairro Tocantins foi vítima aí de assaltantes durante essa madrugada. Veículos foram levados. Inicialmente, nós pensávamos que eram veículos de clientes, mas o proprietário dessa revenda acabou de esclarecer que não. São veículos deles, né? Veículos que seriam revendidos aí. Esse é o ganha-pão deles. E acabaram perdendo 2 carros, pelo menos foram levados. A gente viu ali que é um pátio grande. E essas são imagens dos criminosos correndo. Se você tem qualquer informação, entre em contato com a polícia, denuncie. São pais de família ali que, infelizmente, acordaram com essa notícia horrorosa, né? Que dá um desânimo, sem dúvida nenhuma, mas a gente espera que as coisas se esclareçam o mais rápido possível. Clientes que estavam com o carro lá também foram furtados, mas pelo menos acessórios, não carro, tá, gente? Bateria, então, foi levada, segundo o proprietário. Som desses carros. É importante, se você conhece esses 2 homens, esses proprietários, essa oficina que a gente está mostrando aqui na tela do nosso Balanço Geral amanhã, entre em contato, né? Esclareça. Se você não perdeu nada, mas vai lá dar um abraço nesse momento. É tão importante a gente ter um apoio, receber ali um incentivo, porque dá um desânimo mesmo, né? Tá tudo muito difícil. Você trabalha, você dá duro e aí chega seu pátio arrombado, veículos levados, sobraram só as câmeras de segurança que flagraram ali. Só que esses homens se preocupam sempre, né? Eles se preocupam sempre em tapar o rosto. Estão de boné, correm, enfim. Mas a gente espera que a polícia chegue a esses criminosos. Vinícius, muito obrigada pelas informações. Se tiver qualquer novidade, aí entre aqui que a prioridade é sua.